Eita, Pamemel. Olha que exercício bom, vai perder uns quilinhos agora. Funcional. É, tá começando a doer. Corre. Pula, mamãe. Ai, minha senhora, meu Deus, pula. Ui. Parou por quê, Memel? Não mais. Eita, cansa. Levanta, Deise. Eita. A mamãe caiu. Morreu a mamãe. Que foi? Manda ela levantar, Memel. Vai, menina. Não fazia funcional. Mas não era assim, não. Vai, Memel. Corre. Agora pula. Misericórdia, meu Deus.